Fala rapaziada, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês, mano? Bom, a gente vai estar reagindo aí a Matuê Vampiro Letra, né, mano? Que provavelmente é uma mixagem da prévia ainda, mano. Então vamos estar conferindo como é que vai estar esse som aí, né, mano? Essa Então bora. prévia. Bora. E mano, se tu não é inscrito, já não se esquece de se inscrever no nosso canal, mano. Porque Exatamente. 90% de quem assiste nossos vídeos não é inscrito, mano. Então nos ajuda aí, ativa o sininho. Exatamente, mano. Para pra pensar, 90% das pessoas que assistem não são inscritos, mano. Então pensa, é muita gente. Então, mano, dá essa moral pra gente e ajuda nós aí, mano, se inscrevendo no canal. Então vem pro react, só vem. Vem, 2, 3 e já. Maria gostosa do cabelo longo que anda de long e que ouve um piro. Cola na baia, a gente solta raia, eu te mostro como se namora o vampiro. Baixa essa mão que eu não sou teu amigo, vacilação não cola mais comigo. Por onde eu ando eu sempre tô tranquilo, recebendo com sorriso. Só grudou na pista um adesivo, fogo na baga é digestivo. Tô pouco me fudendo mesmo, todo mundo fudendo, ninguém paga minha luz. Por isso que ela é minha. Maria gostosa do cabelo longo que anda de long e que ouve um piro. Cola na baia, a gente solta raia, eu te mostro como se namora o vampiro. Baixa essa mão que eu não sou teu amigo, vacilação não cola mais comigo. Por onde eu ando eu sempre tô tranquilo, recebendo com sorriso. Só grudou na pista um adesivo, fogo na baga é digestivo. Tô pouco me fudendo mesmo, todo mundo fudendo, ninguém paga minha luz. Por isso que ela é minha. Maria gostosa do cabelo longo que anda de long e que ouve um piro. Cola na baia, a gente solta raia, eu te mostro como se namora o vampiro. Baixa essa mão que eu não sou teu amigo, vacilação não cola mais comigo. Por onde eu ando eu sempre tô tranquilo, recebendo com sorriso. Só grudou na pista um adesivo, fogo na baga é digestivo. Tô pouco me fudendo mesmo, todo mundo fudendo, ninguém paga minha luz. Por isso que ela é minha. Maria gostosa do cabelo longo que anda de long e que ouve um piro. Cola na baia, a gente solta raia, eu te mostro como se namora o vampiro. Baixa essa mão que eu não sou teu amigo, vacilação não cola mais comigo. Por onde eu ando eu sempre tô tranquilo, recebendo com sorriso. Só grudou na pista um adesivo, fogo na baga é digestivo. Tô pouco me fudendo mesmo, todo mundo fudendo, ninguém paga minha luz. Por isso que ela é minha. Maria gostosa do cabelo longo que anda de long e que ouve um piro. Cola na baia, a gente solta raia, eu te mostro como se namora o vampiro. Baixa essa mão que eu não sou teu amigo, vacilação não cola mais comigo. Por onde eu ando eu sempre tô tranquilo, recebendo com sorriso. Só grudou na pista um adesivo, fogo na baga é digestivo. Tô pouco me fudendo mesmo, todo mundo fudendo, ninguém paga minha luz. Por isso que ela é minha. Maria gostosa do cabelo longo que anda de long e que ouve um piro. Cola na baia, a gente solta raia, eu te mostro como se namora o vampiro. Baixa essa mão que eu não sou teu amigo, vacilação não cola mais comigo. Por onde eu ando eu sempre tô tranquilo, recebendo com sorriso. Só grudou na pista um adesivo, fogo na baga é digestivo. Tô pouco me fudendo mesmo, todo mundo fudendo, ninguém paga minha luz. Por isso que ela é minha. Mano, eu acho que repetiu algumas vezes. Tu acha, Eu cara? acho, mano, eu acho. Mano, eu acho que umas passaram 5 a perna. vezes. Eu acho Mano, que passaram a tava perna. pensando que, sei lá, né, mano, eles iam mixar, tá ligado? Mais partes, mas Né? mixaram a mesma parte umas 5 vezes, cara. Mano, Junto, mano. eu acho que nos passaram a perna. Caralho. Os caras mano. falam pra gente reagir, mano, daí, ó. Nos passaram a perna. Ô, mano, 2 minutos deu assim, ó. Bah. É agora, vamos aproveitar assim, ó. Bom som do Matuê, né, caralho? Não, Mas enfim, tá, mas É. não é um som ruim, não é? Matuê não lança som ruim, até agora não lançou, que eu lembro, entendeu? Porém, mano, tá, vamos comentar sobre essa pequena parte que a gente ouviu que repetiu 5 vezes. Repetiu 5 vezes. Não, mano, o áudio assim tava bem ruim de ouvir, tava bem Tava, estourado, provavelmente, assim. esse áudio que eles mixaram devia ser de alguma prévia que o Matuê postou. Uma prévia que, tipo, ele mesmo, assim, escutando, tá ligado? Aquelas prévias, ele mesmo pensou em alguma caixa, eles só mixaram, tá ligado? Não teve nada exatamente de um áudio oficial. Tanto que tava ali só como letra, né, mano? Cara, Não teve muita letra pra ver, só falou de loirinha ali que era só dele. de botar fogo na baga ali, não sei o que. Enfim, mano, cara, Matuê provavelmente quando lançar essa música vai virar um hit, né, cara? Matuê Não, quando mano, lança som, mano. Matuê, né, mano? Cara, ele Matuê, provavelmente, ele mostrou isso pra nós. Nessa prévia ele mostrou isso pra nós, que provavelmente é
uma coisa gigantesca, um som que vai ficar muito monstro aí quando realmente... Cara, vir, eu não mano. tenho dúvidas. O Matue, cara, o cara é muito diferenciado. Exatamente, mano. mano. Um cara que chegou Vai assim ó, lançar na uma cena... música foda. Exatamente, o cara chegou na cena nacional assim, mano, pra virar tudo de cabeça pra baixo desde o momento em que chegou, né, mano? O cara é monstro, não tem, mano. O cara não decepcionou em nenhuma música que lançou até agora, mano. O cara é bom. O cara é bom, né, mano? O cara é bom mesmo. O cara é bom de verdade. O cara é bom, mano. Deixa nos comentários o que vocês acharam desse som, né, mano? Eu, particularmente, mano, gostei dessa pequena parte que teve. Eu acho que não foi uma coisa, assim, tão impactante pra ouvir, cara. Provavelmente... Mas é prévia, né? Mas quando lançar, os guri vai... Exatamente. Provavelmente quando lançar vai ter muito mais coisa pra gente poder absorver, muito mais conteúdo. Aí foi uma coisa bem genérica, na verdade, de escutar. Não foi uma coisa, assim, tão... Entendeu? Sim. Uma coisa com tanto conteúdo, uma coisa bem simples, aliás. Eu até fiquei assim, ó, pô... Exatamente. Não, mano, passaram a perna, né? Não, passaram a perna. 2 minutos, um monte de vezes. Não, exatamente. Mas enfim, mano, deixa nos comentários o que vocês acharam, se vocês curtiram essa prévia, né, mano? Não se esquece de nos seguir no nosso Instagram, que vai estar passando aqui embaixo no Instagram do canal. Exatamente, mano. Não se esquece de se inscrever aqui no nosso canal, mano. Não se esquece, porque 90% de quem assiste os vídeos não é inscrito. Por que tu não se inscreveu ainda, cara? Vai se inscrever agora. Se inscreve, mano. Oh. Enfim, mano, é isso mesmo. Segue nós lá no Instagram do canal, mano, e nos nossos perfis pessoais. Porque é o seguinte, mano, assim que bater o 2k de inscrito, vai ter surpresinha. E a gente vai estar largando lá uma pequena prévia pra vocês. Do que vai estar. Exatamente, no Instagram do canal, mano. Então não se esquece disso. E por enquanto é isso, né, mano? E até o próximo vídeo.